Botafogo, orgulho de Ribeirão. Sem preconceito, tem branco, preto nela. Vermelho representa o sangue do Pantera. Nossa bandeira altaneira varonil vai tremulando pelo céu do meu Brasil. O tricolor do Santa Cruz ninguém engole, porque a galera do Pantera não é mole. O tricolor do Santa Cruz ninguém engole, porque a galera do Pantera não é mole. Olá, você de casa, os nossos cumprimentos e o desejo que você tenha uma ótima noite de segunda-feira. Estamos ao vivo, agora 8 horas da noite em ponto, nesse dia 7 de julho de 2014. Semana importante, a última semana da tão falada Copa do Mundo. Que Copa! Vai deixar muitas saudades, grandes emoções, grandes imagens que ficarão marcadas para sempre na memória do torcedor brasileiro e, por que não, também, né, do torcedor de todo o mundo. Muitos jogos importantes, tivemos a classificação suada da seleção brasileira para a próxima fase, para enfrentar na semifinal a forte equipe da Alemanha. Estamos sem Neymar, mas estamos em casa, estamos na semifinal, temos o calor da torcida brasileira, de fato o calor, né? Clima quente, sempre muito aquele clima úmido, né, que atrapalha bastante os jogadores europeus, e o Brasil vai ter essa força para tentar buscar o hexacampeonato. Já já nós vamos conversar com o Juninho Fonseca, né, que tem essa experiência, trabalha hoje no Botafogo nas categorias de base, esteve com a seleção brasileira de 1982 na Copa do Mundo, aquela grande seleção brasileira. O Juninho vai falar sobre essa sua experiência, a expectativa dele para esta semana tão importante. Amanhã, 5 da tarde, tem Brasil e Alemanha. E tomara, no domingão, 4 horas, o Brasil no Maracanã, buscando seu 6º título mundial. Claro, nessa TV Botafogo, edição de hoje de número 57, vamos falar bastante sobre a preparação para a Copa Paulista. Tem também novidades no Botafogo Academy. Botafogo Academy, que recebe jovens dos 4 cantos do mundo, recebendo também equipes de futebol feminino da China. Já tínhamos equipe de futebol masculino e hoje a delegação do Botafogo Academy recebeu uma comitiva de autoridades chinesas ligadas à área educacional desse país. Já conheciam o projeto do Botafogo Academy, mas voltaram novamente para ver de perto, para receber também as meninas que chegaram recentemente para participar desse projeto lá do Botafogo Academy. Matérias bem bacanas, bem interessantes, para mostrar um pouco mais desse projeto, o projeto de intercâmbio do Botafogo, que é o maior da América Latina. O Cruzeiro tem um parecido, mas em proporção, em tamanho, em qualidade, ainda está aquém do Botafogo, que é um exemplo nesse trabalho de intercâmbio. A gente vai mostrar um pouco mais desse trabalho. E claro, nessa preparação para a Copa Paulista, uma ótima notícia para o torcedor botafoguense. A gente vai falar daqui a pouquinho ao vivo em nossos estúdios com o mais novo contratado, conhecidíssimo da torcida botafoguense. Tenho certeza que todos gostaram dessa notícia. Ele que no ano passado disputou as duas competições pelo Pantera, o Paulistão e também a Série D do Brasileiro, chegou a marcar um gol. Esse gol que você confere agora é o mais novo contratado chegando ao Botafogo para disputar o Paulistão desse ano, o Igor, zagueiro do Pantera, que fez esse gol ano passado contra o Londrina. Olha aí, com seu gol marcado no ano passado, já tinha uma relação de muito amor, de muito carinho com o torcedor botafoguense. Acabou saindo nesse primeiro semestre e agora retorna com um contrato novo, vem até o Paulistão do próximo ano e vai ser o líder dessa garotada durante a Copa Paulista neste segundo semestre. Estamos com ele aqui hoje, ao vivo, o Igor. Daqui a pouquinho vai falar conosco sobre esse acerto, sobre essa volta ao Botafogo, onde ele está sempre muito bem, sempre à vontade para defender com muita garra a camisa botafoguense. Portanto, sem perder mais tempo, a gente vai fazer a nossa primeira pausa. Tem muita coisa para a gente explorar durante essa próxima hora aqui na TV Botafogo, mas sempre lembrando a você, você pode nos ajudar a fazer a nossa programação esportiva com os nossos canais de comunicação. Pelo telefone, o 16-3289-9661, e também pela internet, no nosso Facebook, a fanpage oficial do Botafogo, no Facebook, facebook.com/BotafogoRP. A gente passando por aqui, a gente vê que muitos torcedores já dando os parabéns pela volta do Igor, agradecendo, ficando felizes de fato
Uma volta, já vou arriscar aqui, hein? Passando à frente do Alexandre Ferreira, vem para ser o capitão do Botafogo nessa Copa Paulista para liderar essa garotada rumo a uma boa campanha nesse segundo semestre. Bom, você pode procurar aqui o Facebook e deixar a sua pergunta, a sua mensagem para o nosso Igor, que está aqui conosco e vai falar bastante sobre essa volta dele ao Botafogo e, claro, participar durante essa nossa TV Botafogo, que faz agora a sua primeira pausa e voltamos já já com muito mais para você aqui no canal 26 Net Cidade. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. No Bar do Val, a cada dia um cardápio diferente no almoço, com especialidades imperdíveis da culinária brasileira e um tempero exclusivo. E no Happy Hour, além daquela cerveja geladíssima, você encontra várias sugestões em porções quentes e frias. Aproveite e faça seu aniversário ou confraternização no Bar do Val, Avenida Senador César Vergueiro, 1115, telefone 16-3911-2171. The World Cup is an incredible event, and Brazil promises to be one of the greatest host nations ever. We want everyone to enjoy our beautiful country and to have a wonderful time. But sadly, some people will use this opportunity to sexually exploit children. Paying for sex with anyone aged 17 or under is absolutely illegal in Brazil. And often kids as young as 12 or 13 are made up to look a lot older. The Brazilian police will be proactive in catching and prosecuting any offenders involved. Result is, offenders will end up in prison in Brazil. And that is a very bad result. And the police in Britain, Europe and North America will also arrest and prosecute any offenders when they arrive home. So please, protect our children and respect the law. Remember, 17 or under, it's a penalty. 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 Apoio Botafogo Futebol Clube. O que você procura está na Boutique Dirceu, a loja mais completa em variedades e presentes de Ribeirão Preto e região. Aqui você encontra perfumes importados, bolsas, brinquedos e produtos eletrônicos e uma linha completa em malas para viagem. Aproveite e parcele suas compras em até 12 vezes em todos os cartões de crédito. Faça uma visita e conheça as nossas lojas em dois endereços, Rua General Osório 518 e 694, no centro de Ribeirão. Boutique Dirceu. Na Estância Churrascaria, além dos melhores cortes e carnes, você conta com espaço kids, ambiente climatizado, atendimento personalizado e estacionamento coberto com manobrista. Comemore na Estância com a família e os amigos ou faça suas reuniões e negócios aqui. Avenida Presidente Vargas, 1100, telefone 3911-9513. Estância Churrascaria. A Ótica Conceito é uma ótica diferenciada. Lá você encontra diversas opções em lentes oftalmológicas, além de grandes variedades de armações de grau e solar das melhores marcas. A Ótica Conceito possui laboratório próprio com qualidade digital na montagem de lentes. Óticas Conceito, a melhor escolha para quem busca qualidade e preço justo. Em três endereços em Ribeirão: Avenida Independência 2175, Avenida Adolfo Bianco Molina 2036 e Rua São Sebastião 535, no centro de Ribeirão. Ótica Conceito. Visão é coisa séria. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. E já estamos de volta com a nossa TV Botafogo, ao vivo, 8 horas da noite e 9 minutos, aqui pelo seu canal 26 Net Cidade para Ribeirão Preto e também para a cidade de Sertãozinho. Estamos com o Igor, novo reforço do Pantera para a Copa Paulista e também para o Paulistão. Vamos conversar com ele já já, mas agora deixa eu passar um lembrete a você, ó, aqui do Arraiá do Botafogo, hein? Nesse próximo dia 18, agora, o Filipão vai fechar aqui pra gente. Vamos fechar aqui para mostrar o cartaz da campanha. Dia 18, às 19 horas, o Arraiá do Botafogo, a segunda edição. Um grande sucesso no ano passado. E agora nós vamos ter a segunda edição
ali em frente ao Estádio Santa Cruz, comidas, bebidas típicas, várias barracas, uma atração para toda a família botafoguense curtir e levar você num clima bem agradável, curtir esse grande arraiá, grande festa que está sendo preparada para esse próximo dia 18, 7 horas da noite, lá no Estádio Santa Cruz. Lembrando também, vamos ter sorteio de prêmios, leilões, por exemplo, da camisa autografada do Raí, vários prêmios que ainda serão divulgados nos próximos dias, na próxima semana também. Lembrando também, bingo, muita coisa legal para você curtir com toda a sua família lá em frente ao Estádio Santa Cruz, a segunda edição do Arraiá do Botafogo. 8 horas da noite, mais 10 minutos. Agora sim, vamos dar nosso boa noite, desejando também uma grande sorte. Seja bem-vindo mais uma vez o zagueirão Igor, que vai ser o capitão do Botafogo nessa Copa Paulista. E olha, são recados que chegam e vão chegando muitos recados. Muita gente feliz com o retorno do Igor. O Cláudio Fulco mandando parabéns a ele. O João Paulo Oliveira Alves dizendo que ele é um exemplo de pessoa e um grande atleta. O Alexandre Dibi, bem-vindo de volta ao nosso Igor. O Henrique Rodrigues, contratação excelente. E o Robson Paulinho dizendo que é uma ótima notícia. Ele é a cara do Botafogo e que ele seja muito bem-vindo. Meu caro Igor, meu grande parceiro Igor, de volta ao Botafogo. Estamos muito felizes pelo jogador e pela pessoa que está de volta ao Botafogo. Muito feliz em ver você novamente com a camisa do Pantera. Que você tenha muita sorte me vindo de volta ao Pantera. Boa noite, Igor. Boa noite, Luiz. Obrigado pelos elogios, né? Boa noite a toda a torcida botafoguense, a todos que estão assistindo, a todos que me deram os elogios pelas mensagens. É uma felicidade imensa, né, que ter essa oportunidade de retornar, né? A gente sabe que a vida é feita de escolhas e de oportunidade, né? E quando, conversando com o Rafael, tive essa oportunidade de receber essa proposta de voltar para o Botafogo, coloquei em xeque muitas coisas, né, e não pensei nem quase duas vezes, né? São os motivos que me fizeram voltar, né? A estrutura, o ambiente de trabalho, o profissionalismo, né, e ficar mais perto da minha família também. Então, tudo isso eu coloquei na balança e pesou muito grande pro lado do Botafogo, né, e acertei com o Rafael. E aí estamos aí agora para ajudar e conquistar o título que não conquistei na minha última passagem. Quem sabe possa conquistar aí essa Copa Paulista, que não dá vaga para a Copa do Brasil. Foi muito válido também o esforço da diretoria em repatriar, em trazer de novo o Igor. Afinal de contas, são um jogador que tem mercado, né, tem um nome no mercado. Tinha proposta, por exemplo, da Portuguesa, né? O que pesou de fato? Você falou de alguns elementos, né? Mas também esse carinho do torcedor foi importante para que você voltasse ao Botafogo tão rápido. Você nem imaginava, imagino eu, que poderia voltar tão rápido assim ao Botafogo. Quando eu saí a última vez, né, até escrevi a carta de próprio punho. Ainda até brinco, ainda brincando com a minha esposa. Passei praticamente, fui dormir quase 4 horas da manhã escrevendo. Isso comecei às 10 horas da noite. Para depois escrever no Face. Então, acho que a questão, igual você falou, o carinho dos torcedores, a identificação, né? E da Portuguesa, eu tinha trabalhado com o Marcelo Veiga aqui no próprio Botafogo, né? Então, exatamente, ele soube que eu poderia me desligar lá do Botafogo da Paraíba, né? Ele fez a proposta, mas eu já falei que tinha acertado com o Botafogo, né? E eu sou assim. Quando eu dou a palavra, não volto atrás, né? Então, não é dinheiro que vai fazer eu voltar. É o respeito. Eu acho que é por isso que tem esse carinho das pessoas, né? Que acabo mostrando quem realmente eu sou. Então, eu procuro sempre vestir a camisa e procuro honrar da melhor maneira. Acho que eu fiz isso na última passagem. Por isso que eu deixei, acho que, um bom ambiente, né? Tanto que o pessoal elogiando a volta. E agora é dar continuidade no trabalho que eu já vinha fazendo e, ao mesmo tempo, eu sei que a minha responsabilidade é muito grande, porque tem que ser melhor do que a minha última passagem. Então, eu vou trabalhar para isso. Igor, você chega já com esse vínculo para o Paulistão do ano que vem, mas no caminho tem a Copa Paulista, que é uma competição diferente. Imagino que deva ser a sua primeira Copa Paulista, que você vai participar. E numa situação que, com um time cheio de garotos, meninos que estão começando a aparecer no cenário do futebol, na categoria profissional, é mais difícil, até para você, vai ser, claro, naturalmente, né, a referência para esses meninos dentro de campo, que era aquele jogador que faltava, né, para comandar, para liderar essa garotada dentro de campo. É uma situação que para você pode ser um pouquinho mais difícil ou você já está acostumado com isso? Estou acostumado, até porque nas equipes que eu passei era bem mesclado, né? Tinha bastante jogador experiente, então fui aprendendo com os mais experientes, porque eu também já fui jovem, já fui garoto, né? E tudo que eu tentava absorver e pegar dos mais experientes, eu tentava fazer.
Mas o que é o maior exemplo que a gente pode dar é dentro de campo, né? É nos trabalhos, é sendo profissional, é estar centrado e concentrado. Porque todos os garotos têm sonhos, né? E a gente fala que a gente não pode perder o sonho, a gente tem que buscar o sonho sempre. Às vezes parece ser distante, mas a gente não sabe a hora que a gente vai ter essa oportunidade. Então tem que estar preparado para tudo. A Copa Paulista ela serve como uma oportunidade para esses meninos. É, amanhã ou depois, ser visto para o time da Europa, ser visto para o time de Série A. Né? E ele tem que pensar assim, fazer com que o Botafogo saia ganhando também, porque a maioria dos jogadores que tá, eu conheço são da base. E é bom para o Botafogo também mostrar esses jogadores. Né? Fizeram, há de lembrar, um ótimo Campeonato Paulista de Júnior, sub-20, chegando à final. Então vai servir para eles de experiência, porque vai estar jogando um campeonato profissional onde tem um apelo maior, tem cobrança maior, né, do nosso torcedor. Mas eu acho que quem está jogando o Botafogo hoje sabe que está preparado para jogar, porque o Botafogo, eu sempre falo, pela estrutura que tem, pelo profissionalismo que está tendo no departamento de futebol, por tudo que está sendo envolvido, o Botafogo hoje pode ser equiparado a times como a Ponte Preta, times de grandes de outros estados. Né? É claro que a gente precisa fazer com que o Botafogo ganhe títulos, ganhe projeção maior ainda, para que volte a disputar uma Série D, para que volte a Série C, Série B. Então tudo isso é trabalho a longo prazo, trabalho que começa agora na Copinha. Então que a gente possa fazer um grande trabalho, que os meninos que estão lá tenham tranquilidade e equilíbrio e trabalhem. Trabalhem porque, que a gente sempre fala, né? Deus ajuda quem trabalha. Então que a gente busque, a gente tem o merecimento de buscar. Então, condição tem, qualidade tem. Legal, este é o nosso zagueirão Igor, falando pela primeira vez aqui a TV Botafogo, nesse seu retorno, a equipe vai defender o clube na Copa Paulista e já com vínculo para o Paulistão de 2015. Daqui a pouquinho mais perguntas para ele, muitas perguntas chegando aqui ao Igor, o pessoal querendo dar os parabéns, a rapaziada bastante contente, muito feliz com o retorno do Igor à defesa botafoguense. Mas agora, como eu falei na abertura do campeonato, a gente falou sobre a chegada de uma comitiva de chineses que pertence ali, rege, né, a área educacional desse país. Fiz até a colinha aqui para decorar o nome, e desculpa, no chinês é um pouquinho complicado para mim, não falo muito bem o chinês, acho que ninguém fala muito bem o chinês. O senhor Zai Zihai e o senhor Xu Tao estiveram juntamente com outros chineses acompanhando de pertinho o trabalho do Botafogo Academy, esse primeiro dia aqui em Ribeirão Preto. Muitos deles já conheciam, né, a estrutura do CT Manuel Leão, estiveram hoje mais uma vez e o repórter Rogério Morotti acompanhou, né, estas primeiras impressões dessa visita dos chineses. O projeto Botafogo Academy recebeu a visita de uma comitiva da China no início desta semana, composta por Mr. Zai, presidente do Grupo Elite, por Thomas Xu, presidente do Olé Beijing, e de outras pessoas do país oriental. A delegação veio acompanhar de perto o trabalho de intercâmbio realizado pelo programa botafoguense com meninos e meninas da China. Entre outras atividades, na tarde desta segunda-feira, eles assistiram o jogo-treino entre a equipe feminina de Ribeirão Preto e o time feminino da China, que está treinando no CT Manuel Leão há mais de um mês. É a segunda vez que Mr. Zai visita a estrutura botafoguense, importância ressaltada pelo executivo internacional do Botafogo Academy. A importância dessa visita é gigantesca. Por quê? Porque eles vieram monitorar, fiscalizar e acompanhar o projeto, né? A evolução e o andamento do projeto. Isso acontece de 2 a 3 vezes por ano, mais ou menos. O Mr. Zai, que é o dono de tudo, ele veio junto com o presidente do clube, no qual ele é o proprietário, que tem a parceria com o Botafogo aqui no Brasil. Eles vieram aqui junto com a comitiva do presidente da China, que está chegando aqui para a reunião dos BRICS, que vai ser em Fortaleza no dia 15 e 16 agora. E além deles virem aqui pessoalmente fiscalizar, eles vão levar agora as duas delegações, tanto masculina como feminina, para Brasília para apresentar para o presidente da China. Então, quer dizer, a importância é gigantesca, né? Eu acho que se nós fizermos com a China o que nós fizemos com os outros países, que foi revelar jogadores para a seleção dos países, da China no caso, só vai crescer. Poxa, mas de onde que veio aquele jogador? Ah, foi formado aonde? No Brasil. Aonde no Brasil? Botafogo. Poxa, no Botafogo, que maravilha. Então eu acho que isso tende a crescer muito. Mas basta a gente continuar fazendo, né, esse trabalho com muita responsabilidade
e com muito profissionalismo. Quer dizer, excelência pura. Quem também se mostra satisfeito com o projeto desenvolvido no CT botafoguense é Thomas Xu, responsável por trazer os chineses ao Botafogo Academy. Primeiro, para acompanhar essa equipe, né? Primeira equipe de futebol feminino nossa que está chegando a Ribeirão Preto. Ver como vai ser feito esse trabalho e ver também com esse intercâmbio, achar os diferenciais entre as equipes do Brasil e da China e tentar fazer um trabalho melhor para evoluir o futebol feminino. Durante esses 4 anos, o trabalho está sendo muito bem feito. Agradece ao Botafogo por esse trabalho. A gente espera que possa prosseguir e que cada vez mais o futebol possa evoluir e que esse intercâmbio entre os dois países possa aumentar cada vez mais. Autoridades chinesas, e nós também conversamos, né? Eu conversei esta tarde com o Henrique Dias, que é presidente do Botafogo Academy, que falou da importância desse convênio firmado com o país asiático e a grande possibilidade de uma renovação desse acordo. É isso mesmo, né? São os nossos parceiros na China, né? É o presidente do grupo chinês, que na verdade é o detentor de grandes empresas, e também ele tem um clube de futebol na China que disputa a segunda divisão. Veio com representantes para estar avaliando o trabalho que foi feito até agora, junto à Comissão Técnica do Botafogo Academy, e também uma possível ampliação do projeto, né, para na vinda de mais garotos, para a gente estar podendo, para o ano de 2015, ampliar o projeto. Qual a importância para o Botafogo em si, né, de receber autoridades como essa? Já tinham vindo anteriormente, mas agora é a primeira vez com um time de futebol feminino, sinal que estão gostando. Né? Com certeza, né? Nós recebemos agora, questão de 30 dias atrás, um grupo feminino de futebol para uma curta temporada, né? É fato, que as meninas passaram por aqui e vão para os Estados Unidos, agora no meados de agosto. E também essa questão da vinda deles é muito importante para a ampliação não só do projeto, mas também de mercado para o Botafogo. Possíveis transações de atletas da base e também essa relação institucional entre Botafogo e o governo da China. Botafogo Academy crescendo a cada dia, se tornando uma peça vital e importantíssima para o dia a dia do próprio Botafogo, né? Com certeza, né? Hoje nós estamos com 4 países lá, né? E eu acredito que até no fim do ano a gente consiga agrupar mais um país, tá? Lá no Botafogo Academy. Isso mostra o trabalho feito pelas pessoas envolvidas e pela própria diretoria. E a grande possibilidade de renovação dessa parceria já duradoura com a China agora. Com certeza, não só com a China, mas também nós estamos renovando o contrato com o Cazaquistão por mais 3 anos. Isso mostra a credibilidade do projeto e a seriedade que os meninos são tratados pelo Botafogo. Bom, e nos próximos dias, mais novidades sobre essa visita das autoridades chinesas aqui para ver de perto o trabalho do Botafogo Academy. Como eu disse anteriormente, né, muita gente animada, feliz, contente com a volta do nosso zagueirão Igor. Passar aqui algumas perguntas, já vou liberar o Igor, né, também é filho de Deus, tem que jantar, tem que descansar. Ele vai falar sobre a saga que ele fez para vir lá da Paraíba para Curitiba, onde mora com a família, e depois chegar a Ribeirão Preto. Não foi fácil, não. É muita vontade de jogar aqui pelo nosso Botafogo. A primeira pergunta aqui do nosso Robson Paulinho, telespectador assíduo aqui da TV Botafogo, quer mandar aqui um grande abraço ao Igor, dizendo que ele é a cara do Fogão, a cara de raça e amor ao clube, e que ele seja muito bem-vindo de volta. Desta vez, né, que ele possa entrar no time mais vezes, pois trata-se de um ótimo jogador. E também o Luiz Gustavo Viana quer saber de você, Igor, qual a sua expectativa para a Copa Paulista, né? Claro que você chegou agora, vai ainda conhecer o grupo, e também para o próximo Paulistão. Agora é garotada, mas se você for ver, por exemplo, para o Paulistão, o Botafogo já tem uma base montadinha, né? Já tem você, César Gaúcho, Henrique Matos, praticamente a defesa do ano passado, aquele trio de zaga, praticamente o mesmo, né? Além do Daniel que volta, né? Quais são as suas expectativas inicialmente agora para a Copa Paulista e Paulistão do ano que vem? Não, primeiramente, são as melhores possíveis, né? A gente sabe, o Botafogo ele entra com a ótima campanha que foi feita no Campeonato Paulista, então como grande favorito, né? A gente sabe que está com a garotada, mas todo mundo sabe que a base do Botafogo é forte, tanto a sub-17, a sub-20, tem um trabalho, acabou de passar a matéria, né, do Botafogo lá na Academy, então a gente sabe que estrutura traz qualidade.
né? E o Botafogo tem todos esses requisitos. Então a gente sabe que o que pode pesar no começo é um pouco de falta de experiência, mas isso só vai adquirir jogando, né? A gente vai estar lá para poder tirar essa pressão, né, da garotada e deixar que eles possam desenvolver seu futebol à vontade. Claro que tem um comandante, né, e o comandante vai passar todas as informações das equipes, tudo que tem que ser feito no plano tático, e a gente vai seguir a risco, porque a gente sabe que para vencer não adianta só de um ou dois jogadores, não. Precisa de um conjunto, precisa que todo mundo esteja habituado ao que tem que ser feito e concentrado para buscar sempre a vitória. E as vitórias vão trazendo tranquilidade, equilíbrio para o grupo, confiança, né? E espero que isso a gente já adquire nos amistosos e também no começo, porque a gente sabe que é tiro curto, né? A copinha, então condições de classificar temos. E como eu falei no começo, para essa garotada, o que vai servir é que a gente chegasse até a final, conseguisse esse título, que vai ser um salto muito grande para todo mundo, para que possamos, no próximo Paulista, manter o nível que o Botafogo tá mantendo nesses últimos anos, né? Foram 2 anos aí excelentes, foi uma pena muito grande, não vou nem ficar falando muito, né, do que aconteceu. Você mesmo, à distância, acompanhou? Muito, o time, muito, né? Conversava bastante, tanto com o Rafael, conversava com o César Gaúcho, né? Dava os parabéns e assistia os jogos quando passava, né? E torcendo bastante. Felizmente também fiquei muito triste, né? Perder da maneira que perdeu nos pênaltis. E sendo o melhor time do interior e não poder ter conquistado essa vaga. Mas a gente sabe que o futebol, infelizmente, tem essas coisas, né? Então, que a gente possa fazer um ano melhor em 2015, né? E possa conquistar a vaga do Série D, que é o mais importante. Conquistar essa vaga, porque é só com ela que a gente pode chegar na Série C. E o Botafogo tem todas as condições, já foi provado isso, mostrou o respeito que os adversários já têm. Então, tenho certeza que nessa copinha nós vamos ter o respeito desses adversários e que a gente possa fazer bom uso dela. Bom, conta pra gente como é que foi a sua saga aí pra chegar aqui em Ribeirão Preto. Não foi fácil, hein? É, primeiramente, o pessoal meio enrolado lá, né? Já é da natureza deles, né? O Botafogo da Paraíba, né? O pessoal, eles são boas pessoas, né? Então, era pra ter saído na segunda-feira, né? E eu tava pronto já pra colocar o carro na cegonha, já tava pra poder vir, ia demorar uns 10, 12 dias, ia vir até de avião. Conversando até com o Rafael, ele falou, ah, dá pra vir de carro, brincando, né? Só que eu levei a sério, né? Porque acabei saindo na quarta-feira, era pra ter saído na segunda. Só que enrolando, até fazer a rescisão, tudo, e eu querendo sair rápido. Foi sair só na quarta, 6 horas da noite, 18 horas. Aí, vamos tocar direto, porque na segunda só saía no sábado. Então, pra entregar o carro, só depois de 15 dias. Então, eu preferi vir direto, ia gastar menos tempo, né? Claro que eu descansei, tomei os cuidados, a pista tava boa. Só que foi cansativo, foi 3.200 quilômetros, saí da quarta, cheguei na sexta noite, quase teve um acidente na pista, acabei perdendo 2 horas. Você passou próximo até daquele acidente de BH que passei caiu da ponte, o viaduto, né? Isso, ainda estava com requisitos ainda, né? Um trânsito meio lento, meio confuso, mas acabei, graças a Deus, chegando em paz, chegando tranquilo, não sofrendo na estrada, só o cansaço. E depois a vinda aqui para Ribeirão, dá 700 quilômetros, né? Então, eu gosto de dirigir, tô acostumado. Então, tranquilo. Para o Botafogo, né? A gente faz tudo. Ô, Igor, as duas últimas perguntas para a gente poder te liberar, para você ir para o seu merecido descanso após essa jornada longa. Em relação à Copa do Mundo, né? É importante pegar a sua opinião, até para ser um jogador experiente. Como é que está a sua expectativa? O Brasil agora sem o Neymar, né? O que você está achando? O Brasil tem condições de superar esse grande desfalque? Está otimista? Estou otimista, claro que preocupado, porque do outro lado tem uma grande seleção também, né? Não é por acaso que chegou à semifinal, jogadores de qualidade, jogadores que realmente se concentram muito, né? Você vê, eles são muito focados. O Brasil perdeu sua principal referência, né? Mas tem jogadores ali que podem decidir. É claro que o Neymar era a nossa estrela maior, estava, vamos dizer, entre aspas, ofuscando alguns jogadores, então puxava toda a responsabilidade para cima dele, né? Hoje agora vai ter que dividir essa responsabilidade, sabendo que o Brasil tem condições de passar. Vai ser um jogo muito parecido nas vésperas, como foi com a Espanha na final. Uhum. Todo mundo dava a Espanha como vencedora da partida, né? E não é assim, né? As coisas acontecem dentro do campo. Que eles levem aquele exemplo, o Brasil entrou muito aguerrido e acho que tem condições, vai ser um jogo difícil, mas eu tô com fé e confiança que eles passam, porque tem um treinador também muito experiente, né? Dois, né? Que é o Parreira e o Felipão, então... E a gente, como torcedor, que vai mandar todas as vibrações e energias positivas para os brasileiros.
Para fechar, o César Gaúcho, né, que tem tanta identificação como você com a torcida, e retorna ano que vem ao Botafogo, já comentou internamente, né, que ele tinha o desejo, que ainda não pensou em aposentadoria, mas quando chegar esse momento, quem sabe tentar uma carreira no Botafogo, um dirigente, ou trabalhando como um técnico lá dentro do Botafogo. Essa é uma situação que você já tem trabalhado, claro, você tem só 34 anos, tem muito futebol, muito tempo, muitas temporadas ainda pela frente, mas uma situação como essa, como o César tem pensado, já passa pela sua cabeça também no Botafogo? Já passa, passa. Já fiz o curso de treinador tudo, né, em 2012, na Centerfest de São Paulo, né, com palestra com Parreira, né, com Nelson Batista, com o Levi Kup, né, quando ele estava de férias, do Japão, com o Maurício Ramalho. Então, nós fizemos, acho que foi um curso bem válido, né? Para fazer que está jogando, mas estava de férias, então aproveitei. Estava pretendendo fazer outro curso da CBF também, para poder comandar seleções e comandar equipes de fora. Então, eu tenho esse pensamento, sim. É claro que com 34 anos, a gente fala que, para parar, a gente precisa estar bem preparado para poder encerrar. Exatamente. Condição física eu tenho, graças a Deus, né? Eu me cuidei muito quando era mais jovem. Então, graças a Deus, nunca tive lesão muscular, nenhuma, a não ser pancada, né, que acaba tirando de algum jogo. Mas essa questão da parte física, quando eu não estiver mais puxando fila, quando eu não estiver mais fazendo o que eu gosto com aquela vontade, aí eu vou parar. Né? Então, estou com 34, tenho por baixo mais uns 3 anos. É claro que a gente fala 3 anos, mas pode parar daqui 2 anos, daqui 1 ano, a gente não sabe. Mas pela minha condição, eu tenho certeza que eu vou um pouquinho mais longe, mas já vou me preparando, né? Porque a gente tem que se preparar bastante para quando começar essa nova fase, quem sabe, seja aqui no Botafogo ou não, posso ser também, ter um sucesso maior que eu tive como profissional de futebol. Que legal. Olha só, 8 horas 30 minutos. Agradecer demais ao Igor nesse retorno ao Botafogo, a sua primeira entrevista nessa volta sendo dada aqui na TV Botafogo. Ele agora vai para o seu descanso e amanhã já começa o batente dentro de campo, começando os treinos. Igor, mais uma vez, seja bem-vindo de novo ao nosso Botafogo. Que você tenha mais sucesso ainda com essa camisa. Muito obrigado, Luiz. Obrigado a todos os botafoguenses pela torcida e pelas vibrações positivas. Agora só depende de mim. Pode deixar que não vou desapontar. Tá aí a palavra do nosso zagueiro. Tô arriscando, hein? Capitão, nem falei com o Ferreira, mas já tô disparando. Vai ser o capitão do Pantera nessa Copa Paulista. A TV Botafogo faz agora a sua última pausa, um intervalo rápido. Na sequência, voltamos com muito mais para você aqui no canal 26 Net Cidade. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. No Bar do Val, a cada dia um cardápio diferente no almoço, com especialidades imperdíveis da culinária brasileira e um tempero exclusivo. E no Happy Hour, além daquela cerveja geladíssima, você encontra várias sugestões em porções quentes e frias. Aproveite e faça seu aniversário ou confraternização no Bar do Val, Avenida Senador César Vergueiro, 1115, telefone 16-3911-2171. World Cup is an incredible event, and Brazil promises to be one of the greatest host nations ever. We want everyone to enjoy our beautiful country and to have a wonderful time. But sadly, some people will use this opportunity to sexually exploit children. Paying for sex with anyone aged 17 or under is absolutely illegal in Brazil. And often kids as young as 12 or 13 are made up to look a lot older. The Brazilian police will be proactive in catching and prosecuting any offenders involved. Result is, offenders will end up in prison in Brazil. And that is a very bad result. And the police in Britain, Europe and North America will also arrest and prosecute any offenders when they arrive home. So please, protect our children and respect the law. Remember, 17 or under, it's a penalty. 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 Apoio Botafogo Futebol Clube.
O que você procura está na Boutique Dirceu, a loja mais completa em variedades e presentes de Ribeirão Preto e região. Aqui você encontra perfumes importados, bolsas, brinquedos e produtos eletrônicos e uma linha completa em malas para viagem. Aproveite e parcele suas compras em até 12 vezes em todos os cartões de crédito. Faça uma visita e conheça as nossas lojas em dois endereços: Rua General Osório, 518 e 694, no centro de Ribeirão. Boutique Dirceu. Na Estância Churrascaria, além dos melhores cortes e carnes, você conta com espaço kids, ambiente climatizado, atendimento personalizado e estacionamento coberto com manobrista. Comemore na Estância com a família e os amigos ou faça suas reuniões e negócios aqui. Avenida Presidente Vargas, 1100. Telefone 3911-9513. Estância Churrascaria. A Ótica Conceito é uma ótica diferenciada. Lá você encontra diversas opções em lentes oftalmológicas, além de grandes variedades de armações de grau e solar das melhores marcas. A Ótica Conceito possui laboratório próprio com qualidade digital na montagem de lentes. Óticas Conceito, a melhor escolha para quem busca qualidade e preço justo. Em três endereços em Ribeirão: Avenida Independência, 2175, Avenida Adolfo Bianco Molina, 2036 e Rua São Sebastião, 535, no centro de Ribeirão. Ótica Conceito. Visão é coisa séria. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. 20 horas 36 minutos, estamos de volta ao vivo com a TV Botafogo nesta segunda-feira, 7 de julho de 2014. Semana decisiva para a Copa do Mundo. Amanhã, semifinal entre Brasil e Alemanha. Quarta-feira temos Holanda e Argentina. E no domingo, a grande final do Mundial de 2014. E como já vemos, estamos trazendo a campanha ao longo das últimas semanas, a hashtag Copa Tricolor. Vai a algum estádio, reúne a rapaziada em casa ou no bar, assistindo aos jogos da Copa do Mundo, você pode mandar a sua foto, o seu registro, para mostrarmos no Facebook do Botafogo e também aqui, claro, na TV Botafogo. Vamos agora conferir alguns torcedores que mandaram as suas fotos para a gente aqui na TV Botafogo. A rapaziada toda reunida em frente ao Castelão, onde o Brasil jogou nesse último final de semana, né? Nessa última rodada contra a equipe da Colômbia, né? Conquistou a sua vitória complicada, 2-1, jogo apertado. Vamos agora à próxima foto. Olha o diretor Fernando Henrique Geofuso, hein? Lá em Brasília, Estádio Nacional Mané Garrincha, pousou para a foto ali. Está lá o nosso diretor curtindo ali também os jogos da Copa do Mundo. Próxima foto agora pintando na sua tela. Aqui o nosso Marcão, hein? O Marcão está sempre presente nos jogos do Botafogo lá no Estádio Santa Cruz. Também foi lá pertinho do gramado do Maracanã, o Marcos César Oliveira, pertinho ali do Maracanã, registrando ali a sua foto com a camisa e com a bandeira do Botafogo. Mais fotos para você curtir aí na sua tela. Rapaziada do Botafogo ali é sempre presente. O Mário Miller Lorenzato representando o Fogão lá no estádio Mané Garrincha. São muitas fotos, muitos torcedores. Você pode conferir o álbum completo lá no site, na fanpage do Botafogo, no Facebook, facebook.com/BotafogoRP. Vamos agora seguindo com a nossa programação, com o nosso roteiro. Agora um detalhe importante, hein? Promoção especial para você que está assistindo a TV Botafogo, hein? Como estamos na última semana de Copa do Mundo, alguns produtos temáticos da Copa com um desconto imperdível. Quem conta pra gente sobre esta promoção para esta semana, em finalzinho de Copa do Mundo, esta entrevista agora com a Érica Mesquita, que é gerente de vendas do Pantera Shop. Tem vários produtos, né, do Brasil aqui, como a gente já mostrou na TV Botafogo, e aproveitando essa última semana, quem falar que assistiu na TV Botafogo ganha 15% de desconto, tanto na camisa do Brasil com Botafogo, quanto na bandeira também. Bom, vamos mostrar esses produtos, afinal de contas, saíram bastante, né? Foram muito bem aceitos pela nossa torcida. Saíram sim, a gente teve até que pedir assim, outra leva das camisas, porque a gente teve uma aceitação muito grande, todo mundo quer torcer pro Brasil, mas deixando o Botafogo no peito, né? Então, tem a camiseta, a camisa tanto infantil quanto a adulto, e tem também a bandeira do Brasil com o escudo do Botafogo, caneca
também com no mesmo desenho da bandeira e alguns chaveirinhos. Fora os outros produtos, chapéus, de pelúcia, bandeirinha, bandeiras grandes. Tem vários outros artigos aí também do Brasil. O torcedor ficar sabendo de alguns preços, vamos passar para os que estão aqui na bancada agora. Começando da caneca até as camisas, quais são os preços? Ó, a caneca está saindo R$ 15,00, né? Os chaveirinhos estão saindo R$ 5,00, as camisas R$ 45,00. E aí, falando que viu aqui na TV Botafogo, 15% de desconto. E a bandeira, R$ 35,00. Também viu na TV Botafogo, ganha 15% de desconto. Isso mesmo, 15% de desconto. Não pode perder, tem que aproveitar. E lembrando que nessa terça-feira, né, tem o jogo do Brasil contra a Alemanha. O Pantera Shop vai estar aberto em horário especial. Isso, a gente abre às 9 horas da manhã e fica direto até às 14 horas. E aí depois a gente vai torcer aí pelo Brasil. Então, tá combinado. Você pode conferir lá no Pantera Shop, fala que você viu aqui na TV Botafogo, ganha desconto de 15% nessa camisa amarela com o escudo do Botafogo, camisa da seleção com o escudo do Pantera e também a bandeira do Brasil com o símbolo do Botafogo no meio. Detalhe importante que no Pantera Shop você também compra o passaporte para a Copa Paulista, apenas R$ 50,00. E o pessoal do Grupo Centenário sempre colaborando com o Pantera. Um abraço ao Sérgio Castro, Gilberto Lourenço, Felipe Garcia, todos do Grupo Botafogo Centenário. Mais uma facilidade para você. Você pode garantir o seu passaporte pelo telefone, ligando no 3234-2474 e o motoqueiro vai levar o passaporte até na sua casa. Olha só que comodidade pela taxa de apenas R$ 8,00 em qualquer lugar, em qualquer bairro de Ribeirão Preto. Você morando em Ribeirão Preto, pode pedir o seu passaporte pelo telefone, o motoqueiro leva o ingresso especial para você até a sua casa pela taxa baratinha, taxa bem baratinha mesmo, de R$ 8,00. Passaporte R$ 50,00, a taxa do motoqueiro de apenas R$ 8,00 em qualquer canto, em qualquer bairro de Ribeirão Preto. Portanto, vale lembrar, motoqueiro entrega em Ribeirão Preto. Você da região tem que comparecer no Pantera Shop para garantir o seu passaporte para a Copa Paulista pelo valor de apenas R$ 50,00. Para seguir no clima de Copa do Mundo, agora temos a reportagem especial do Rogério Morotti com o Juninho Fonseca. Foi para a Copa de 82 pela Seleção Brasileira e agora fala da sua expectativa para esse Mundial. Será que o Brasil vai ser hexa? Quem fala agora é Juninho Fonseca com o Rogério Morotti. Bom, o Brasil joga nesta terça-feira semifinal da Copa do Mundo diante da Alemanha. Vamos falar um pouquinho sobre toda a Copa do Mundo aqui com o Juninho Fonseca, que esteve em uma das seleções mais lembradas até hoje do Brasil. Não foi campeã, a seleção de 82, que perdeu para a Itália nas quartas de final da Copa do Mundo lá na Espanha. Juninho estava presente naquela seleção. Juninho, como é que você vê essa Copa do Mundo no Brasil? Está te agradando até agora? Bom, estou gostando muito, viu, Morotti? Aquilo que eu já imaginava que iria acontecer, está acontecendo até de forma mais de fácil observação. Os brasileiros estão dando show na torcida, estão dando show nos eventos importantes, estão dando shows de comportamento. Estou gostando muito, mais do que eu imaginava. Naquele momento, antes da Copa do Mundo, a gente fica com medo do que pode acontecer no campo. Os campos são abertos, né? Invadir um campo hoje é facílimo, porque os campos não são tradicionais como antigamente. E as imagens vão marcar a Copa do Mundo provavelmente como uma das melhores Copas do Mundo, além de todo o potencial que está sendo jogado. As equipes fortes, equipes boas, bonitos gols, bons jogadores, bons goleiros. Eu estou gostando. O Brasil passa pela Alemanha? Que tipo de partida você vê amanhã, Juninho? A Copa do Mundo ela tem, a partir da quarta rodada, a partir da quarta partida, ela tem a possibilidade do enfrentamento dos grandes, né? Isso é inevitável, numa Copa do Mundo é inevitável. Eu sempre que me perguntado a respeito de favoritos para a Copa do Mundo, eu tradicionalmente, não sei se por conservadorismo ou por romantismo, eu indico os grandes. E entre os grandes nós temos aí, por ordem alfabética, Alemanha, Argentina, Brasil, Espanha, Itália, esses times, né? E a chegada de três desses grandes às semifinais, para mim, é absolutamente normal. A presença da Holanda é normal para mim. A Holanda, no meu entendimento, é quem mais me agradou nos jogos. Gostei muito da Holanda. E eu acho que o jogo Brasil e Alemanha é um jogo que impõe
né, a força desses grandes, a força da Alemanha, que tem um arsenal de bons jogadores, jogadores muito bem formados. Eu espero ainda, Morotti, até fazer uma pesquisa, a gente trabalhar numa pesquisa para ver o quanto que esses três países que estão aí na final da Copa do Mundo, nas finais, semifinais, sem o Brasil, é claro, são formadores de jogadores. Você pega um jogador da Alemanha, ele é formado, jogou sub-15, jogou sub-17 na seleção alemã. O holandês, assim também. O argentino, um pouco mais que o Brasil. Então, o que está acontecendo nessa final de Copa do Mundo é a clara, é a interpretação do jogo com a matemática. Os grandes continuam grandes. Eu acho que o Brasil tem chance de vencer a Alemanha, com certeza. Juninho, a gente falava na semana passada, o Brasil está aí na semifinal, pode até ser campeão, qualquer um dos quatro pode chegar. Só que não agrada, né? Não enche os olhos, né? Como poderia ser. A safra de jogadores, por mais que pareça boa, é deficitária em algumas posições. A gente não tem mais um meio campista que um Zico da vida, ou até um jogador desse nível de setor de meio campo que possa pensar o jogo e distribuir essa bola, né? E também o Filipão, na minha opinião e na sua também, que a gente já conversou sobre isso, ele errou muito em acreditar que aquela equipe que ganhou a Copa das Confederações há um ano atrás poderia ser repetida agora. E eu acho que hoje ele olha para o banco de reserva, ele vê o Jô, vê o Bernard, que não é mais aquele, e não tem mais opções. Acha que ele errou nisso daí? Ele teria que ter avaliado melhor e não ter acreditado que a mesma equipe, um ano depois, poderia apresentar o mesmo futebol? Sem dúvida. E colaborando, construindo contra isso, né, o Brasil sem disputar as eliminatórias. Isso, essas duas ações, o vencer com certa facilidade a Copa das Confederações e, em sequência, ficar somente com amistosos, entre aspas, que não ajudam a definir, não pesam numa escolha ou não de um atleta, isso proporcionou à comissão técnica esse erro de não estimar que nós poderíamos ficar sem o Neymar, que eu perguntava aqui nas nossas reuniões, nos almoços que nós temos aqui, que você de vez em quando comparece, e eu no ano passado eu já perguntava, se o Neymar não jogar, quem vai jogar? E talvez, Morotti, uma coisa que é de, assim, bem particular, a minha opinião, bem pessoal, eu creio que o Brasil está tentando fazer um modo, um estilo de jogar, um sistema de jogo que é europeu. Eu acho que o sistema de jogo brasileiro é o sistema que combina com os jogadores, com a educação, com a cultura, com o modo com que o brasileiro é. Não adianta nós jogarmos nesse sistema que estamos jogando, fazendo com que os nossos atacantes fiquem posicionados corretamente, abertos, né? O Hulk fica aberto de um lado, de vez em quando fica o Oscar, o Neymar do outro lado, alguém fica no meio. E a construção de meio, ela passa a ser pouco aproveitada, pouco utilizada e, com certeza, pouco eficiente. Então, o Brasil cometeu erros que geraram essa instabilidade de jogo. O Brasil tem tudo para ser campeão do mundo jogando mal. Porque o Brasil tem força, tem presença, tem um escanteio perigosíssimo, tem dois zagueiros tão bons ou melhores que os zagueiros da minha época, dois zagueiros ótimos, até fazendo gols, né? O Brasil fez, o Neymar fez 4 gols, os zagueiros fizeram mais 3, o Brasil acho que fez 10 gols e resta pouco. Então o Brasil tem tudo para vencer, vai vencer sem agradar a nós que gostamos de um jogo técnico, um jogo de passe, um jogo de posse de bola. O Brasil está muito longe disso, mas pode vencer. Juninho, todo brasileiro se sente um pouco torcedor, principalmente em Copa do Mundo, né? Até quem nunca assistiu o jogo, na Copa do Mundo vira torcedor, conhece todo mundo, sabe tudo que precisa fazer. Essa opinião não dá para levar muito em consideração, mas você foi treinador até de um certo nível. Você treinou o Corinthians numa fase importante, com jogadores importantes. Eu acho que a sua opinião é relevante. Eu vou colocar a minha aqui e você acha. O Filipão realmente não é muito teimoso? Ele vai contra tudo aquilo que a imprensa às vezes diz para ele, porque ele ganhou a Copa de 2002 dessa maneira. Ele levou jogadores que ele quis, quando a imprensa e a população pedia outros, inclusive o Romário, e ele foi. Bancou aquele estilo de jogo com 3 zagueiros na Copa de 2002, só que na frente tinha o Rivaldo e o Ronaldo que decidiam os jogos para ele. Hoje ele está precisando que o Hulk defina os jogos para ele. Agora não tem mais o Neymar. Você acha que ele vai cair do cavalo? Você acha que mesmo assim o Brasil vai ter condições? Porque ele se mostra ser uma pessoa muito contra tudo aquilo que todo mundo prega. Ele vai ao contrário, talvez para ganhar, tá vendo? Foi campeão, disse que ia ser campeão desse jeito e vou ser campeão dessa maneira. Eu imagino, Morotti, lá atrás, quando houve a mudança do presidente da CBF, a saída do Ricardo Teixeira e a entrada do Zé Maria Marim,
que haveria uma necessidade de tomar uma posição, a manutenção ou não do Mano Menezes, ou a vinda de uma nova comissão técnica, que me parece foi essa escolha, né, que me parece foi a escolha que a diretoria da CBF fez. Junto a eles integraram o Carlos Alberto Parreira, que é uma entidade futebolística, né? Muito conhecimento, muita experiência, muita Copa do Mundo. E o Felipão e a sua comissão técnica, o Murtosa, o Carlão Pracidelli. Eu acho que se teve algum erro, o erro na escolha lá atrás. Porque o Felipão, ele tem esse modo dele, né? Cada treinador, cada pessoa individualmente tomaria conta de uma equipe dessa forma. E eu acho que o Felipão está fazendo aquilo tudo que é parecido com o que ele sempre foi. Isso que você colocou é absolutamente claro e visível na Copa de 2002. Além dos dois que você citou, eu citaria o Ronaldinho Gaúcho, que também lá esteve, fez dois gols importantes, dois gols e dois passes importantes para o Brasil naquela Copa do Mundo, né? Então, assim, eu acho que o Brasil é reflexo do que é o Brasil. A escolha do Felipão lá atrás aparentou ser a melhor. Eu também concordo que a CBF deveria escolher um treinador maduro, que é o caso do Felipão e o próprio Parreira como supervisor geral ou gerente geral, não sei como é chamado. Mas aqui, o que está acontecendo com a seleção é fruto desses comentários que nós fizemos. Uma Copa das Confederações chamou uma atenção, plantar tudo em cima do Neymar, que com certeza é um dos melhores jogadores, mesmo saindo, vai ser indicado como um dos melhores da Copa do Mundo. E o Brasil, repito, o Brasil pode ser campeão e pode até jogar bem. Talvez ele enfrente a Alemanha aí, a gente não sabe como um dia para o outro, um jogo tem muita diferença, né? Pode pegar uma Alemanha ruim, que eu não acredito, eu acho que vai ser um jogo dificílimo. Eu vejo poucos gols, a possibilidade de poucos gols nesses dois jogos. Né? Eu não acredito que o Brasil vá fazer um jogo bonito, um jogo vistoso, mas o pragmatismo de vencer sem jogar bem é melhor do que perder jogando bem. Bom, tá aí o Juninho falou um pouco sobre a seleção brasileira, que amanhã, então, às 5 horas, enfrenta a Alemanha pela semifinal. Juninho, vamos falar um pouco aqui do Botafogo, sub-15 voltando aos treinamentos, sub-17 também. Vamos falar um pouco da base para o retorno do Campeonato Paulista logo após a Copa do Mundo, né? Volta no dia 18, no dia 19. No dia 19, as categorias de base do Botafogo, sub-17 lidera, sub-15 perto da zona de classificação. Como é que está o planejamento até lá? Com relação ao sub-17, nós estamos tranquilos e cientes que estamos caminhando. Equipe quase classificada, isso, né? Uma equipe classificada, a equipe esteve nos jogos regionais que vocês estiveram cobrindo lá todos os jogos. A nossa equipe venceu mais uma vez, né? No campeonato de 2 anos atrás também havia vencido, na estreia, em competição do novo treinador, do Rodrigo, que já nos traz o conforto da possibilidade de termos acertado na contratação dele, né? Já conseguiu um bom resultado, contando com o apoio dos garotos, né? E o sub-15 é a nossa preocupação maior, porque nós estamos num momento de classificação apertado, né? Me parece que a saída do Taquaritinga parece ser oficial, e isso aí eu não sei o que vai criar essa possibilidade, porque todo mundo vai ganhar 3 pontos do Taquaritinga com 3 gols, né? Que, se não me engano, agora esse WO é 3-0 que é inserido. Eu não sei o quanto isso pode ajudar ou pode prejudicar o nosso sub-15. Taquaritinga, que desistiu da competição do profissional sub-17, sub-15, só para o torcedor ter ciência, Juninho. É importante saber, o Taquaritinga, pelo menos o documento que eu recebi da federação, indica o Taquaritinga como excluído da competição, mantendo-se os resultados que até aqui haviam sido jogados, os resultados dos jogos, e os 3 pontos para aqueles que vão jogar ainda com o Taquaritinga. E, teoricamente, quem não jogou com o Taquaritinga tem 3 pontos aí, de graça. Mas não é só isso que nos preocupa. Nos preocupa que nós precisamos ainda, com a possibilidade de inscrição de atletas até o dia 12 de agosto, nós precisamos reforçar essa equipe para que a comissão técnica tenha condição de buscar a recuperação nesses próximos 6 jogos, se nós temos ainda 6 jogos a serem feitos. E nesses 6 jogos eu acredito que nós temos que fazer algo em torno de 12, 11, 12 pontos, porque se não fizer isso, nós estaremos fora
da competição num resultado péssimo, sem precedentes. Seria uma coisa muito ruim para todos nós, porque esses garotos sub-15 daqui 2 anos serão titulares dos juniores, dos juvenis. E com esse resultado, me parece que as escolhas que nós fizemos esse ano não foram as melhores. Juninho, só para terminar aqui, te surpreendeu o título lá dos Jogos Regionais? Mas porque o Botafogo jogou levou uma equipe sub-17, enfrentou equipes com idade até 21 anos, lembrando que os Jogos Regionais são para jogadores até 21 anos, e lá enfrentou na semifinal o Batatais, que tem uma equipe sub-20, que inclusive está disputando o Campeonato Paulista, o Américo Brasiliense também é uma equipe. Surpreendeu até mais por esse detalhe, por a gente ter levado uma equipe sub-17, ter enfrentado equipes mais experientes? Sem dúvida, isso é uma surpresa para nós. É a própria formação da equipe com um treinador novo, né? Ele fazia uma semana que estava aqui. Alguns jogadores que não haviam sido inscritos não puderam jogar. Foi assim, nós levamos aqui uma mescla de titulares e reservas. Perdemos o primeiro jogo com um sinal muito ruim, mas a equipe, com o talento da comissão técnica, se recuperou. Daí para frente venceu os outros 3 jogos e fomos para a final nos pênaltis, né, que está moda isso aí. O nosso goleiro teve uma atuação impactante. Surpreendeu, mas está dentro do que é o Botafogo. O Botafogo, ele, em competições, ele tem que entrar para vencer, porque o Botafogo é um time formador, tem ótimas condições de trabalho. Surpresa, mas dentro do esperado. Tá bom, então eu quero agradecer ao Juninho Fonseca, coordenador das categorias de base do Botafogo, que falou um pouco também da Copa do Mundo. Ele que esteve em 82 lá na Espanha, quando o Brasil, infelizmente, com aquela excelente seleção de Zico, Sócrates, Falcão e tantos outros craques, foi eliminado pela Itália, mas esse é o futebol. Obrigado, Juninho. Aqui do CT Manoel Leão para a TV Botafogo, Rogério Morotti. Muito bem, estamos chegando à reta final do nosso programa. Lembrando que o zagueiro Igor, novo contratado do Pantera, que esteve conosco, mais Augusto Ramos, lateral esquerdo, lateral direito Arnaldo e também o zagueiro Matheus, serão apresentados oficialmente nesta quinta-feira lá no Estádio Santa Cruz. O pessoal da imprensa vai poder trabalhar ali com todos que estarão à disposição. Um abraço também ao Oswaldo Augusto, que está na audiência aqui da TV Botafogo, um repórter de tantos anos de trabalho lá no Botafogo. E lembrete rapidinho, para você não esquecer, hein? Arraiá do Botafogo, dia 18, 7 horas da noite. Leve a sua família botafoguense para curtir essa grande festa na Casa do Pantera, no nosso Santa Cruz. Estamos chegando ao final da TV Botafogo. Um grande abraço a todos. Obrigado pelo carinho da sua audiência e torça bastante para o Brasil. Amanhã contra a Alemanha. Tchau, pessoal. Voltamos segunda-feira aqui no Canal 26, Net Cidade. Tchau. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. Sem preconceito, tem branco, preto nela. Vermelho representa o sangue do Pantera. Nossa bandeira altaneira varonil vai tremulando pelo céu do meu Brasil. E falou do Santa Cruz, ninguém engole, porque a galera do Pantera não é mole. E falou do Santa Cruz, ninguém engole, porque a galera do Pantera não é mole. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. Sem preconceito, tem branco, preto nela. Vermelho representa o sangue do Pantera.